Olá pessoal, vamos ver hoje a respeito do diagrama de Pareto, também conhecido como gráfico de Pareto. O diagrama de Pareto é um tipo especial de gráfico de barras, onde os valores representados graficamente foram organizados do maior para o menor. Use este gráfico, o gráfico de Pareto, para identificar os defeitos que ocorrem mais frequentemente, as causas mais comuns de defeitos ou as causas mais frequentes de reclamações de clientes. O Minitab facilita muito a construção do gráfico de Pareto, pois ele ordena todos os defeitos, ele faz todos os cálculos e apresenta de forma gráfica sem muito trabalho. Iniciaremos com um exemplo. Desloque o cursor do mouse até File, clique no botão esquerdo do mouse, desloque até o Open Worksheet, vamos abrir aqui uma folha de dados. Não estamos aqui na pasta do Minitab, então clique aqui embaixo, Look in Minitab. Vamos procurar aqui o nosso exemplo, que é perdas de matéria-prima. Vamos fazer uma análise de perda de matéria-prima utilizando o diagrama de Pareto, o gráfico de Pareto. Então vamos lá, perdas de matéria-prima. Damos um clique sobre o arquivo que desejamos ou um duplo clique. Vamos clicar aqui em abrir. O Minitab está perguntando se é para colocar esses dados nessa atual folha do worksheet. Vamos dar OK. Perfeito. Nesta primeira coluna, colocamos aqui as causas de perdas de matéria-prima, as quais conseguimos constatar através de observações e pesquisa. Nesta segunda coluna, colocamos as quantidades da perda de matéria-prima referente a cada causa. Aqui poderia ser 28 quilos ou toneladas, 28 peças. É um exemplo. Uma vez colocado esses dados, o software agora fará o restante por nós. Irá ordenar a tabela, irá fazer as somas acumuladas. Vide uma descrição do diagrama de Pareto no meu site marcarnevale.com. Também deixarei lá disponível os arquivos utilizados nesta aula. Vamos agora realizar o diagrama de Pareto. Desloque o cursor até Stat de Estatística, clique com o botão esquerdo do mouse. Desloque até Quality Tools, vá para Pareto Chart e clique novamente no botão esquerdo do mouse. Nós temos aqui então a janela de entrada de dados. Primeiro vamos pegar a coluna com a descrição das causas do defeito. Então aqui é a coluna 1, perdas de matéria-prima. Eu dou um clique aqui e seleciono ou dou um duplo clique. Aqui nós vamos colocar a frequência, a contagem, a quantidade de perdas daquela causa. Então vamos aí dar um duplo clique aqui ou clicar uma vez Select. Vamos dar um duplo clique. Agora nós temos aqui os dados da coluna da quantidade, a nossa frequência. Vamos em Options. No eixo X, nós colocamos aqui as nossas perdas, a descrição das causas. Então vamos colocar aqui perdas, os tipos de perdas. No eixo Y, a nossa frequência. Então, vamos colocar aqui quantidades. E aqui nós vamos colocar um título: Diagrama de Pareto das perdas de matéria-prima. Vamos dar um OK. A configuração padrão do Minitab trabalha com 95% das causas. Nós vamos trabalhar com 80% para seguir a lei de Pareto. Então vamos colocar aqui 80 e vamos clicar OK. Vejam que temos agora o nosso diagrama de Pareto, o nosso gráfico de Pareto. Observem que as nossas causas mais frequentes que estão nos dando aí perda de matéria-prima é o fornecedor 1, fornecedor 2, o estoque, o transporte 1, o transporte 2 e a linha de produção 1. Esses outros é a somatória de todos os outros que causam apenas menos de 20% das causas de perda de matéria-prima.
Nós estamos aqui com aqueles que estão dentro dos 80%. Agora, um segundo exemplo. File, Open Worksheet. Vamos em Look In Minitab. Vamos agora fazer um pequeno estudo a respeito de um fabricante de roupas que fez levantamento de causas de defeitos em sua produção. Abra o arquivo Defeito de Roupas. Este arquivo eu estou deixando disponível no meu site marcarnevale.com para vocês poderem baixá-lo. Vamos aqui então selecionar o arquivo e abri-lo. Novamente o Minitab pergunta se deve colocar os dados nesta worksheet atual. Vamos dar um OK e elaboremos o nosso diagrama de Pareto. Stat, de estatística, Quality Tools, Pareto Chart. Vamos selecionar aqui o nosso defeito. É o nosso eixo X. E os dados da frequência, que é o eixo Y. Vamos pegar aqui count de contagem. Vejam que eu tenho aqui a descrição dos defeitos, tenho a quantidade em que ocorreram esses defeitos, temos o custo unitário por peça e temos aqui uma contagem do custo total do gasto com os defeitos. Já vou explicar uma outra forma de analisar o diagrama de Pareto. Em Options, coloque aqui no eixo X defeitos. No eixo Y, vamos colocar quantidades. Vamos colocar um título. Diagrama de Pareto dos defeitos de roupas. Ok. E agora vamos mudar aqui para 80% seguindo a lei de Pareto. Novamente, ok. E nós temos aqui o nosso gráfico, o nosso diagrama de Pareto. Vejam só, nós temos os outros, que é a somatória de falhas aqui, de defeitos, que não atingiram os 20%. E nós temos aqui os defeitos que estão dentro dos 80% das causas. Então, nós temos botão faltando, erros de costura e fio puxado. O que nós não temos aqui? Tecido desalinhado não está. Também não temos erros de bainha. Esses estão nos outros, porque não atingiram uma quantidade aí superior a 20% das causas, da quantidade de causas de defeitos. Mas vejamos uma coisa. Existe ainda a possibilidade de fazer um outro gráfico de Pareto. Vejam que nós temos aqui o custo unitário e o custo total que esses defeitos causaram. Nós podemos fazer um diagrama de Pareto ponderado, analisando também o custo, o gasto que estes defeitos estão proporcionando para ter uma ação mais apurada. Vamos fazer então agora um gráfico na qual levamos em conta o custo. Novamente, Stat, Quality Tools, Pareto Chart. E agora nós vamos continuar com defeitos e vamos tirar aqui, ó, selecione de Del para tirar a contagem, a quantidade, e vamos pegar a contagem de custo, vamos pegar o custo total. Vou dar um clique aqui, Select ou um duplo clique, que também transfere os dados para cá. E vamos mudar um pouco aqui os nossos títulos. Aqui não vai ser mais a quantidade, são as quantidades, mas sim o custo. Então, custo. E aqui, diagrama de Pareto de defeito de roupas, vamos mantê-lo. Vamos dar um OK. 80%, perfeito. Se eu não quisesse combinar os defeitos inferiores a 20%, bastaria selecionar este outro aqui, do NOT. Ok? Mas eu quero que faça essa combinação. Vamos dar OK novamente. E temos aqui um novo gráfico, um novo diagrama de Pareto.
Agora eu estou levando em conta o custo. E aí nós podemos fazer uma análise aí mais interessante. Vejam só. Nós temos dois gráficos. Aqui, um grande número de causa de defeito. O defeito é botão faltando, a falta de botões. E veja que aqui, quem está em primeiro é erro de costuras. Erro de costura aparece em segundo lugar das causas de defeito. Mas vejam bem, é um custo mais elevado do que o botão faltando. Nem aparece aqui, ó, nesse estudo ponderado de Pareto. Então, vejam, nós podemos, então, tomar uma decisão mais pontual em cima dos erros de costura, que eu vou diminuir a quantidade de erros e vou minimizar o meu custo também. Vejam como é importante esta ferramenta da qualidade. É uma das 7 principais ferramentas da qualidade. Pessoal, eu vou encerrando por aqui. Se vocês gostaram e querem estar a par das novas aulas, se inscrevam aí no canal do Professor Carnevale. E não deixe de visitar meu site marcarnevale.com. Até a nossa próxima aula. Até mais.